É, meus amigos então aqui nós vamos agora aos golpes do terceiro colocado porque o segundo colocado Diego Santos jogou bem posicional lindas partidas porém eu não vi golpe pode ser que tenha né mas porém eu não vi então nós vamos a terceira partida do mago negro e exemplificando para vocês por exemplo o mago negro eu já mostrei a partida dele é contra o primeiro colocado né? então aí teria suas seis partidas para ver e conforme vai caindo o... a posição obviamente a chance de ter menos partida é muito grande ok então vamos ver essa anarquia aqui ó então veja opa jogou né engraçado que aqui é... Eu adoro ameaçar esse golpe que o pessoal gosta de cair nesse golpe. Né? Aqui tem um golpe que eu acho lindo. Né? Para as brancas. E o pessoal gosta de cair nele. Né? Que é esse daqui. Ó. Né? Aí se a preta jogar aqui, perdeu. Tem um golpe fantástico aí. Aonde que tá o golpe? Aqui, ó. Agora ameaçou dar uma e tomar duas. Se sair com essa, taca tá, cá. Né? E se, se trocar aqui ataca, ganha. Né? Então só tem esse. Quando não é esse daí, dá esse daqui, ó. Né? Dá esse e dá lá, ó. Tanto faz tomar uma com outra, tanto faz. Ó. Toma, toma as duas, toma. Vai lá, toma, toma as duas, aí dá para trás e tá ganhando uma peça. Ok? Mas ele não quis saber de ameaçar o golpe, não jogou. Né? e aí foi bonito esse lance eu achei lindo esse lance né é, quando ele deu lá é claro que tomou aqui errado né ele só teria essa tomada aqui ó né? e aí entra lá veja não pode a preta não pode dar aqui nem cal veja se a preta der aí dá lá e tá ganho ó, né então aí a preta teria que jogar e toma e a partida seria bem interessante, né? Muito interessante, é por sinal. Porém aí ele tomou errado, né? Tomou errado e aí fim triste de amor, ok? Eu vou dar pausa para pegar outra parte. É outros golpes pessoal que poderiam ter acontecido na partida contra o Pensador Joás, né? É uma veja que interessante. Foi uma americana inversa, uma a posição é... Chegou na americana, né? Então, interessante que trocou aí esse lance aqui. Teria essa combinação aqui, ó. Se ele vai, né? Mas não sei até que ponto que essa combinação seria boa para as pretas, né? É... Embora tenha esse daqui, ó. Né? Talvez é opa, é... talvez é. Não fez por causa desse lance aqui que impediria esse daqui, né? Mas se vai lá, vem cá, ó. Ele saia aí dava e dava, ó. E tomava três, só que aí vai lá, ó. Né? Então, talvez essa troca aqui, né? Essa... É... Essa troca aí seria interessante. Só que quando joga, né? Aí é que eu realmente fico é, indeciso, né? Porque joga cá, ó. Né? E aí joga, sacrifica e vem, ó. Né? Então pode ser que seja uma boa, pode ser, mas pode ser que não, né? Mas tinha o golpe. De qualquer jeito, tinha esse golpe aqui. É, se ele sai, né? Tinha esse golpe, mas ele não quis saber de cair em golpe, não. Aí trocou. É claro que a branca não pode mudar lá, né? Qual desse? Aí a branca jogou. Ele jogou se a branca agora entra, tem esse tempo, né? Ele toma duas, toma três, toma lá, vem, joga, dá aqui a. Ah e fim triste de amor ia é tudo né e também é... se a branca sacrifica lá e joga ele teria esse ó. toma duas toma quatro né? então realmente tava minado aí jogou jogou trocou e aqui tem uma jogadinha interessante que eu já ganhei algumas partidas nessa ideia né? Veja, ele jogou lá. Se ataca aqui, tem esse lance que é interessante, ó. Né? Embora vai dar duas aqui. E vai lá, olha. E é interessante, a partida fica interessante com essa posição aqui. Ok? Mas não quis saber dessa anarquia e continuou a partida. Trocou, trocou. E a paz reinou aqui, ó. Ok, com um grande empate. Eu vou dar pausa para ver a outra partida. Bom pessoal, essa partida aqui, ela é conhecida como entupidinha, né? É... E muitos aqui não vão entender por que que sacrificou a peça, né? Sacrificou a peça porque se vier aqui perde a peça. Ó. Tem um golpe, né? Dá lá, toma duas, toma e dá lá, ó. Né? É um golpe típico da entupidinha, ok? Então quando chega nessa posição você sacrifica a peça, né? E aqui é tudo teórico, né? Aí sacrifica, atacou, vai. Quando joga tem que dar aqui, ó, ou dar lá, né? E das duas aqui, olha. Eu gosto mais desse daqui gosto mais desse. Tá? Então é interessante, a partida fica interessante. E aí não teve mais nada para mostrar, né? Vamos dar pausa. Bem, meus amigos, aqui foi um golpe de final, né? É considerado golpe também porque são todos os lances forçados, né? Então quem deixou de dar o golpe foi o Paulo. O mago foi obrigado a cair no golpe. E aí o, o Paulo não executou o golpe né veja que é um golpe é, é sempre que você dá lances o golpe quer dizer lances obrigatórios né então veja aqui o lance é... para continuar esse daqui fazia dama aqui ficaria complicado para preta né então, obviamente, é obrigado a dar esse. Quando dá esse, o Paulo fez lá, ó. E aqui não, aqui empata, ó. Aqui já empata porque é tudo lance forçado. Independente da preta agora vir cá ou cá, né? Ah, veja, vai lá, você ataca, vai tomar, né? Então ele sai, aí você dá lá e tá empate, ó. Né? Então deixou escapar o empatezinho no final. OK? Então é isso aí, meus amigos, o próximo vídeo é do quarto colocado, OK? Cada vez os vídeos vão ter no menor tempo por causa disso. Às vezes eu vou fazer o quarto, o quinto, o sexto num vídeo só, OK? Porque vai diminuindo o número de partidas, né? Então, por exemplo, quando chegar na vez do Paulo, eu já mostrei essa partida dele. Às vezes nem vai ter partida com golpe, OK? Um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus